O sertão de Sergipe tinha um jeito de morder o horizonte até sangrar luz. Era começo de setembro quando o vento parou de trazer notícias, e a poeira aprendeu a rezar sozinha. Em Poço Redondo, os velhos diziam que a caatinga tem ouvidos, e quando a reza falha, ela responde com silêncio. Mandacaros erguiam os braços como santos castigados. Xique-xiques, um exército de espinhos vigiando o nada. O sol nesse tempo nunca se punha, apenas mudava de lugar para continuar vigiando. Joana, que vendia cocadas em latas amassadas na beira da estrada, jurava ter visto no entardecer uma sombra andando em pé, fina como a própria fome, atravessando o leito seco de um riacho morto. Era o assombro do Angico, disse, e ninguém riu. Naquele pedaço de mundo, os nomes das coisas costumam nascer antes das coisas. Numa noite sem lua, o cachorro de Zé Desterro latiu para dentro da casa, não para fora. Uma janela bateu sem vento. A mãe de Zé acendeu uma vela para Nossa Senhora, mas a chama negou fitilhos. Cresceu direto como uma faca. Na semana do primeiro sumiço, o de uma cabra parida, Padre Martinho subiu ao altar da igrejinha de barro com os olhos marejados do mormaço. Falou de castigos e promessas quebradas, de dívidas com o Rio São Francisco, de rezas que não atravessam o pó. Alguns romeiros que passavam rumo a Canindé de São Francisco contaram histórias de um bicho que rondava as margens do Velho Chico, coisa que veio da água e desaprendeu a voltar. Outros juraram ser gente, um resto de cangaceiro que se alimenta dos medos do povo. O primeiro menino a dizer que viu o monstro foi Toinho, filho de carroceiro. Falou em voz baixa, como quem entrega segredo. Ele é seco, mas escorre. A frase sem sentido grudou. À noite Toinho urinou barro. Na madrugada seguinte, o terreiro da casa dele amanheceu liso, como se alguém tivesse varrido com a língua. A voz da avó, fiapo de renda, disse: quem varre com língua veio com fome do outro lado do mundo. Quando a segunda cabra sumiu, deixaram sal grosso nas porteiras, fumo de rolo queimando nas janelas e galhos de arruda em cruz. O sal virou lama sem chuva. O fumo apagou com suspiro de gente. A arruda murchou para dentro, como se tivesse vergonha do próprio cheiro. A vila percebeu que não era bicho de mato nem alma penada de cemitério. Era uma coisa nova, e ainda assim mais velha que o chão. Na última missa antes da procissão da padroeira, Padre Martinho mudou o tom. Não falou mais de castigo, falou de um pacto. Prometeram a Deus uma ponte entre o medo e a coragem, mas levantaram foi um açude de silêncio, disse. As velhinhas fizeram o sinal da cruz ao contrário, por engano. O padre ergueu a hóstia e todos juraram ter visto, por um segundo, a farinha do pão se mover como um bando de formigas brancas. No dia seguinte, a estrada para o cânion de Xingó pareceu mais estreita. As pedras grandes tinham sombras que viravam o rosto. O vento voltou a levantar poeira, mas não cantava, e sim, mastigava. O sertão se inclinou 1 grau para o lado, imperceptível, como se estivesse tentando ouvir melhor. Foi quando alguém, ninguém sabe quem, sussurrou o nome que nunca mais largou a região. Monstro do sertão. E a palavra, como toda coisa viva, tratou de arrumar um corpo. Os relatos concordavam em uma coisa. Antes do monstro aparecer, vinha um som doce, quase música. João de Bem, sanfoneiro de beira de feira, disse que era uma afinação errada do fole do mundo. Outros falavam em cantiga de ninar, em apito de barqueiro, em zumbido de abelha de sal. Não importava a definição. Importava o efeito. O medo descia redondo e morno pela garganta como garapa. Foi Nena, parteira de Dedos Santos, quem percebeu o segundo sinal. Um cheiro de água antiga. Não de chuva fresca nem de rio novo. Um cheiro parado, guardado em moringa esquecida dentro da terra. Quando esse cheiro entrava na casa,
As panelas ressoavam baixinho. As colheres ligavam uma à outra como se tivessem veias. A criatura nunca era vista inteira. O que se via eram partes. Um ombro de renda rachada como casca de um buzeiro. Uma mão que não tinha palma, só rio. Um rosto, às vezes, feito de poeira batida. E no lugar dos olhos, 2 fendas por onde a noite respirava. Havia quem jurasse ter visto luz dentro das fendas. Havia quem dissesse que eram furos sem fim, sugando o mundo para dentro da criatura. Certo entardecer, Joana das Cocadas perdeu a voz. Voltou da estrada com os olhos grandes e secos, parecia pedra. Apontou para a língua, que tinha marcas, como se letras tivessem encostado nela e queimado. No outro dia, a voz voltou, mas trocada, um timbre fundo, masculino. Ele pediu nome, disse no tom emprestado. Nome de água. E calou-se por mais 3 dias. As noites dessa fase eram cheias de sinais que ninguém queria admitir. Colchas tremiam sem vento. Poços abandonados cantavam. E em Poço Redondo, a caixa d'água do colégio amanheceu com um rosto desenhado em sal. Limpavam e a figura voltava. Até que o caseiro de saco cheio encheu a caixa até a boca. A água transbordou, escorreu pela parede, arrastou o desenho. Mas no chão ficou uma poça que não secou por 7 dias, embora o sol fizesse questão. Foi nesse período que Damião, vaqueiro de mãos bonitas, topou com a coisa no rebolo do curral. Viu-a de lado. Era alta como 2 pessoas, mas fina como um pensamento. Ao virar o rosto para fugir, sentiu a língua esquentar. Ouviu então a cantiga doce, invadindo-lhe a cabeça como cachaça entra em corpo que não janta. Dá teu nome, Damião. Dá teu nome para molhar teus mortos. Ele correu cruzando mandacaros, furando a pele em cruz. Chegou em casa sangrando, mas a língua molhada de uma água que não bebeu. Na igrejinha de barro, Padre Martinho tirou de uma gaveta uma carta velha, papel de vereador antigo, selado com cera. Dentro 4 linhas tortas. A mão que bateu em santo desatou promessa no rio. O rio subiu na noite e ficou sem voltar. Se quiserem sossego, deem à água o que é da água. Nome, nome, nome. O padre, que nunca tremeu, tremeu. Virou a carta ao contrário. Procurou o remetente. Alguém assinava apenas com um peixe. A vila decidiu que promessa quebrada se conserta com outra promessa, e marchou para as margens do São Francisco numa manhã com cara de oração. As pedras de Xingó cuspiam calor. No barranco, um mosaico de fiapos de vela, fitas de romaria, rosários quebrados. As mulheres cantavam baixinho, homens calados, crianças com medo sem nome. Padre Martinho, com a batina apegada ao suor, levantou os braços e falou de água viva, de Jonas, de João. Disse que o rio não guarda rancor, mas guarda memória. E que a criatura, se criatura havia, talvez fosse só uma lembrança que aprendeu a andar de pé. Desaprendamos o medo. Pediu. Quando jogaram as primeiras garrafas com bilhetes no rio, uma brisa subiu do fundo como se o velho Chico suspirasse. Os papéis, dobrados como barquinhos, se alinharam numa fila respeitosa, antes de tomarem o rumo da corrente. Nena, a parteira, depositou 3 nomes de nascituro. Damião falou baixo o nome do pai. Joana, sem voz própria, rabiscou o da mãe. E o próprio padre escreveu Sergipe, como se quisesse lembrar à água quem ela ainda abraça. Ao entardecer, uma sombra passou por debaixo da ponte, esticada como couro. Não era peixe, nem tronco, nem sombra de barco. A água, por um segundo, subiu contra a vontade do vento e fez uma curva, desenhando uma espiral. O padre benzeu. As crianças apontaram. A espiral, como bicho que fareja, voltou-se na direção de Poço Redondo. E foi ali, na beirada, que todos sentiram outra vez o cheiro de água antiga,
a música doce e a vontade súbita de entregar o próprio nome em troca de paz. De volta à vila, cada casa pôs uma bacia de água à porta, com sal e folha de umbu. A orientação era simples. Se a bacia amanhecesse seca, rezar. Se amanhecesse cheia, agradecer. No primeiro dia, a de Zé Desterro amanheceu transbordando, molhando as sandálias. Ele agradeceu com uma vela na janela. No segundo dia, a bacia de Nena apareceu com peixinhos de prata que ninguém sabia de onde vieram. Peixinhos que, ao toque, viravam sal. No terceiro, a bacia do próprio padre surgiu com um punhado de letras boiando. Letras, não palavras. Letras que, ao se juntarem, tentavam escrever nome. Mas a mão da água não sabia escrever certo. Nesse mesmo terceiro dia, à noitinha, o monstro entrou no povoado como entra a fome, pelo olhar. Não que alguém o visse inteiro, mas a certeza da sua presença ocupou os cantos da casa. Sentou no batente, pegou a caneca de alumínio e, sem pedir, bebeu a água das bacias com uma sede que molhou o chão. Quando se foi, as panelas recomeçaram a ressoar, e o licor nos copos dos homens de repente ficou mais forte. Alguém riu, outro chorou. Os dois acharam que era pela mesma razão. Na véspera da festa da padroeira, a igrejinha respirava como animal vivo. Paredes de barro, cruz de madeira sem verniz, banco que guardava o formato de joelhos de gerações. As mulheres arrumavam flores de papel, os homens alinhavam bandeirinhas. Uma criança correu pela nave e parou, assustada, apontando para o teto. A igreja piscou, disse. Riram, mas piscar. Piscou. A claridade dentro do templo escureceu e reacendeu como se um olho gigante tivesse fechado e aberto. Padre Martinho mandou que todos saíssem e ficassem do lado de fora até a claridade obedecer. Quando a porta abriu, um vento de água atravessou a nave, levantando o pó e desenhando no ar, por um instante, um contorno de gente. Não de santo conhecido. Gente alta, fina. A cantiga doce veio como uma lembrança da infância tão bonita que doeu. O padre levantou o crucifixo e pela primeira vez falou com o monstro. Se vieste pedir nome, toma os que te damos, os que amamos e os que perdemos. Mas solta o que pegaste sem pedir. A voz saiu firme, mas o crucifixo pesou como ferro molhado. O monstro não respondeu com palavras. Respondeu com fome. O chão tremeu leve, e das frestas do piso brotou água. Água com cheiro de vela, sabor de lágrima. A igreja por segundos virou um barco. Os bancos flutuaram à ideia de se mover, mas não se moveram. No altar a vela maior cresceu até quase encostar no teto, e então apagou-se sozinha, deixando uma fumaça que desenhava letras no ar. Nena leu em voz alta juntando N-O-M-E. Só isso. Foi quando Maria pequena, 9 anos, órfã de mar, avançou sem medo com um par de peixinhos de sal nas mãos. Toma, moço d'água, disse. Pequena, mas não muda. Toma os nomes que eu tenho e me dá paz pro meu sono. O ar ficou grosso, a água sumiu para dentro do piso como bicho arisco, e a igreja acendeu outra vez, inteira. O monstro, se é que o nome é justo, encolheu-se para dentro da parede e só deixou o cheiro de água antiga, a música doce e um silêncio que parecia promessa. Padre Martinho chorou, e não de medo. Entendeu? Disse. A água entendeu. Nem todo homem sabe perder o protagonismo para uma menina de 9 anos. No bar de Joaquim, depois da missa, juntaram-se 4 cabras de coragem torta. Damião, Zé Desterro, João de Bem e um forasteiro de chapéu de couro baixo, que só dizia se chamar Severino. Bocejaram valentia, beberam palavras e decidiram caçar o bicho. Não por maldade, juraram, mas por arrumar o sossego do povoado. Subiram a serra ao lado de Poço Redondo com a lua em praça,
levando lanternas, facões e um rosário que ninguém lembrava rezar. A caatinga, mal guarnecida de estrelas, abriu trilhas de espinho como quem ri de canto de boca. Em certo trecho, o vento parou e a música doce começou. Mais perto, mais bonita, mais perigosa. Damião, que já conhecia, cobriu os ouvidos. Severino sorriu sem dentes e seguiu como quem vai ao encontro de parente. Encontraram a criatura no raso de um açude morto, numa poça que não existia de dia. Vira-se de lado, alta como duas pessoas, fina como o primeiro risco no céu antes da chuva. Tinha o corpo feito de terras diferentes, faixas de barro, casca de tronco, sombreamento de estrada, e no lugar do peito, uma janela de água que mostrava o nada. Severino ergueu o facão. A lâmina pingou um líquido que não era sangue, nem água, nem óleo. Era lembrança. A música ficou bonita demais, quase tolerável. Zé Desterro chorou um choro que não era do presente. João de Bem tentou tocar sanfona e descobriu que as teclas eram frias como moeda. Damião deu 2 passos atrás. A criatura se moveu com a delicadeza de um peixe subindo para respirar e estendeu o que poderia ser uma mão. Pediu sem falar o que sempre pede: nome. Severino, impassível, ofereceu o próprio. Sou muitos Severinos, disse num sotaque que era todo e nenhum. Toma um e me deixa outro. O monstro aspirou o nome pelo peito de água. O facão brilhou com a luz que não havia, e por um instante, houve paz. No instante seguinte houve fome. O chão puxou os 4 pelos calcanhares como lodo que reaprende a ser rio. Somente Damião gritou um padre, que acordou um pássaro invisível. Não houve batalha. Houve desistência. A caatinga afastou parte das sombras. O vento devolveu um sopro e o açude morto se apagou. Quando voltaram sem ter certeza de ter ido, cada um trouxe de volta um pedaço de si trocado por coisa de ninguém. Zé voltou mais velho. João mudo de 2 notas. Severino meio transparente. E Damião com uma coragem humilde que é a única que presta. A vila aprendeu a conviver. Bacias na porta, velas nas janelas, nomes entregues por escrito, nunca à toa. As crianças passaram a ser ensinadas a guardar o próprio nome no bolso do lado esquerdo, embrulhado em pano de prato. A música doce virou parte da noite, como grilo ou estrela. Havia medo? Havia, mas já não era o medo que come. Era o medo que ensina. Foi então que aconteceu o inevitável. Choveu para dentro. Não sobre o povoado, não no telhado, não nos roçados. Choveu dentro das casas. Dentro de copos, dentro de latas, dentro do rádio de pilha que cantou em gorgolejos. As paredes suaram água. As redes amoleceram em lágrimas. Os olhos não aguentaram e molharam tudo outra vez. As panelas felizes bateram tampas sozinhas. Tim-tim de casamento. O padre abriu a igreja e não se espantou quando a água brotou das velas apagadas. É graça, disse, mas toda graça pede destino. Saíram em procissão com moringas, carregando a água de dentro para fora, despejando-a em volta do pé de um buzeiro mais velho. A árvore esticou 1 centímetro só para agradecer. À noite, o monstro passou pela estrada e não parou. Apenas olhou. Ou o que quer que fosse o olhar dele. Nesse mesmo dia, Maria Pequena acordou com os cabelos molhados e 3 escamas de peixe no travesseiro, escamas de sal. Levou-as ao padre, que pediu que guardasse uma e jogasse 2 na beira do São Francisco. É de lá que veio a fome. É para lá que a gente devolve a vontade. Quando as escamas tocaram a água, a música doce cantou alto demais, bonito demais, quase doeu. Rompeu-se um nó em gente que nem sabia que tinha nó. Homens pediram perdão para não sei quem. Mulheres sorriram com raiva boa. Crianças dormiram sem perguntar. A noite passou como passa um bicho satisfeito, leve. Com o tempo descobriram que o monstro não queria carne,
nem osso, nem sangue. Queria nomes. Nomes de mortos esquecidos. Nomes de bichos que o povo só chama quando precisa. Nomes de rios secos. Nomes de santos que viraram praga por uso errado. O povo começou a dizer os nomes em voz alta na praça, como quem chama para a mesa. E o monstro, satisfeito, foi deixando a vila comer e dormir. Não é que tudo ficou perfeito. A fome continuou fome, a seca continuou seca, mas as duas perderam a crueldade. Quando vinha a música, o povo se organizava. Uns acendiam vela, outros abriam bacia, outros iam até a beira do rio ler em voz alta os nomes dos que foram. A criatura aparecia nas beiradas, uma sombra de pé, um ferro de água, uma janela no meio do peito. Dava duas fungadas no ar como quem reconhece cheiro de casa e seguia. Ao entardecer, uma sombra passou por debaixo da ponte, esticada como couro. Não era peixe, nem tronco, nem sombra de barco. A água, por um segundo, subiu contra a vontade do vento e fez uma curva, desenhando uma espiral. O padre benzeu. As crianças apontaram. A espiral, como bicho que fareja, voltou-se na direção de Poço Redondo. E foi ali, na beirada, que todos sentiram outra vez o cheiro de água antiga, a música doce e a vontade súbita de entregar o próprio nome em troca de paz. De volta à vila, cada casa pôs uma bacia de água à porta, com sal e folha de umbu. A orientação era simples. Se a bacia amanhecesse seca, rezar. Se amanhecesse cheia, agradecer. No primeiro dia, a de Zé Desterro amanheceu transbordando, molhando as sandálias. Ele agradeceu com uma vela na janela. No segundo dia, a bacia de Nena apareceu com peixinhos de prata que ninguém sabia de onde vieram. Peixinhos que, ao toque, viravam sal. No terceiro, a bacia do próprio padre surgiu com um punhado de letras boiando. Letras, não palavras. Letras que, ao se juntarem, tentavam escrever nome. Mas a mão da água não sabia escrever certo. Nesse mesmo terceiro dia, à noitinha, o monstro entrou no povoado como entra a fome, pelo olhar. Não que alguém o visse inteiro, mas a certeza da sua presença ocupou os cantos da casa. Sentou no batente, pegou a caneca de alumínio e, sem pedir, bebeu a água das bacias, com uma sede que molhou o chão. Quando se foi, as panelas recomeçaram a ressoar, e o licor nos copos dos homens de repente ficou mais forte. Alguém riu, outro chorou. Os dois acharam que era pela mesma razão. Na véspera da festa da padroeira, a igrejinha respirava como animal vivo. Paredes de barro, cruz de madeira sem verniz, banco que guardava o formato de joelhos de gerações. As mulheres arrumavam flores de papel, os homens alinhavam bandeirinhas. Uma criança correu pela nave e parou, assustada, apontando para o teto. A igreja piscou, disse. Riram, mas piscar. Piscou. A claridade dentro do templo escureceu e reacendeu como se um olho gigante tivesse fechado e aberto. Padre Martinho mandou que todos saíssem e ficassem do lado de fora até a claridade obedecer. Quando a porta abriu, um vento de água atravessou a nave, levantando o pó e desenhando no ar, por um instante, um contorno de gente. Não de santo conhecido. Gente alta, fina. A cantiga doce veio como uma lembrança da infância tão bonita que doeu. O padre levantou o crucifixo e pela primeira vez falou com o monstro. Se vieste pedir nome, toma os que te damos, os que amamos e os que perdemos. Mas solta o que pegaste sem pedir. A voz saiu firme, mas o crucifixo pesou como ferro molhado. O monstro não respondeu com palavras. Respondeu com fome. O chão tremeu leve, e das frestas do piso brotou água. Água com cheiro de vela, sabor de lágrima. A igreja por segundos virou um barco. Os bancos flutuaram à ideia de se mover, mas não se moveram. No altar a vela maior cresceu até quase encostar no teto,
E então apagou-se sozinha, deixando uma fumaça que desenhava letras no ar. Nena leu em voz alta juntando N-O-M-E. Só isso. Foi quando Maria pequena, 9 anos, órfã de mar, avançou sem medo com um par de peixinhos de sal nas mãos. Toma, moço d'água, disse. Pequena, mas não muda. Toma os nomes que eu tenho e me dá paz pro meu sono. O ar ficou grosso, a água sumiu para dentro do piso como bicho arisco, e a igreja acendeu outra vez, inteira. O monstro, se é que o nome é justo, encolheu-se para dentro da parede e só deixou o cheiro de água antiga, a música doce e um silêncio que parecia promessa. Padre Martinho chorou, e não de medo. Entendeu? Disse. A água entendeu. Nem todo homem sabe perder o protagonismo para uma menina de 9 anos. No bar de Joaquim, depois da missa, juntaram-se 4 cabras de coragem torta. Damião, Zé Desterro, João de Bem e um forasteiro de chapéu de couro baixo, que só dizia se chamar Severino. Bocejaram valentia, beberam palavras e decidiram caçar o bicho. Não por maldade, juraram, mas por arrumar o sossego do povoado. Subiram a serra ao lado de Poço Redondo com a lua em praça, levando lanternas, facões e um rosário que ninguém lembrava rezar. A caatinga, mal guarnecida de estrelas, abriu trilhas de espinho como quem ri de canto de boca. Em certo trecho, o vento parou e a música doce começou. Mais perto, mais bonita, mais perigosa. Damião, que já conhecia, cobriu os ouvidos. Severino sorriu sem dentes e seguiu como quem vai ao encontro de parente. Encontraram a criatura no raso de um açude morto, numa poça que não existia de dia. Vira-se de lado, alta como 2 pessoas, fina como o primeiro risco no céu antes da chuva. Tinha o corpo feito de terras diferentes, faixas de barro, casca de tronco, sombreamento de estrada, e no lugar do peito, uma janela de água que mostrava o nada. Severino ergueu o facão. A lâmina pingou um líquido que não era sangue, nem água, nem óleo. Era lembrança. A música ficou bonita demais, quase tolerável. Zé Desterro chorou um choro que não era do presente. João de Bem tentou tocar sanfona e descobriu que as teclas eram frias como moeda. Damião deu 2 passos atrás. A criatura se moveu com a delicadeza de um peixe subindo para respirar e estendeu o que poderia ser uma mão. Pediu sem falar o que sempre pede: nome. Severino, impassível, ofereceu o próprio. Sou muitos Severinos, disse num sotaque que era todo e nenhum. Toma um e me deixa outro. O monstro aspirou o nome pelo peito de água. O facão brilhou com a luz que não havia, e por um instante, houve paz. No instante seguinte houve fome. O chão puxou os 4 pelos calcanhares como lodo que reaprende a ser rio. Somente Damião gritou um padre, que acordou um pássaro invisível. Não houve batalha, houve desistência. A caatinga afastou parte das sombras. O vento devolveu um sopro e o açude morto se apagou. Quando voltaram sem ter certeza de ter ido, cada um trouxe de volta um pedaço de si trocado por coisa de ninguém. Zé voltou mais velho. João mudo de 2 notas. Severino meio transparente. E Damião com uma coragem humilde que é a única que presta. A vila aprendeu a conviver. Bacias na porta, velas nas janelas, nomes entregues por escrito, nunca à toa. As crianças passaram a ser ensinadas a guardar o próprio nome no bolso do lado esquerdo, embrulhado em pano de prato. A música doce virou parte da noite, como grilo ou estrela. Havia medo? Havia, mas já não era o medo que come. Era o medo que ensina. Foi então que aconteceu o inevitável. Choveu para dentro. Não sobre o povoado, não no telhado, não nos roçados. Choveu dentro das casas. Dentro de copos, dentro de latas, dentro do rádio de pilha que cantou em gorgolejos. As paredes suaram água. As redes amoleceram em lágrimas.
Os olhos não aguentaram e molharam tudo outra vez. As panelas felizes bateram tampas sozinhas. Tim-tim de casamento. O padre abriu a igreja e não se espantou quando a água brotou das velas apagadas. É graça, disse, mas toda graça pede destino. Saíram em procissão com moringas, carregando a água de dentro para fora, despejando-a em volta do pé de um buzeiro mais velho. A árvore esticou 1 centímetro só para agradecer. À noite, o monstro passou pela estrada e não parou. Apenas olhou. Ou o que quer que fosse o olhar dele. Nesse mesmo dia, Maria Pequena acordou com os cabelos molhados e 3 escamas de peixe no travesseiro, escamas de sal. Levou-as ao padre, que pediu que guardasse uma e jogasse 2 na beira do São Francisco. É de lá que veio a fome. É para lá que a gente devolve a vontade. Quando as escamas tocaram a água, a música doce cantou alto demais, bonito demais, quase doeu. Rompeu-se um nó em gente que nem sabia que tinha nó. Homens pediram perdão para não sei quem. Mulheres sorriram com raiva boa. Crianças dormiram sem perguntar. A noite passou como passa um bicho satisfeito, leve. Com o tempo descobriram que o monstro não queria carne, nem osso, nem sangue. Queria nomes. Nomes de mortos esquecidos. Nomes de bichos que o povo só chama quando precisa. Nomes de rios secos. Nomes de santos que viraram praga por uso errado. O povo começou a dizer os nomes em voz alta na praça, como quem chama para a mesa. E o monstro, satisfeito, foi deixando a vila comer e dormir. Não é que tudo ficou perfeito. A fome continuou fome, a seca continuou seca, mas as 2 perderam a crueldade. Quando vinha a música, o povo se organizava. Uns acendiam vela, outros abriam bacia, outros iam até a beira do rio ler em voz alta os nomes dos que foram. A criatura aparecia nas beiradas, uma sombra de pé, um ferro de água, uma janela no meio do peito. Dava 2 fungadas no ar como quem reconhece cheiro de casa e seguia. Se você ainda não se inscreveu no canal, ativa o sininho para notificações. Deixa o seu like e faz um comentário para continuar recebendo mais histórias.